Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, para aquelas pessoas que estão chegando aqui, ok? São novas no canal, eu agradeço muito. Não esqueçam de deixar aquele joinha fortalecendo aí, ok? Compartilhe o vídeo, compartilhe para todas as pessoas que vocês conheçam, certo? Porque isso vai estar ajudando muito o canal a crescer, ok? Obrigado pelo carinho de todos. E para aquelas pessoas que estão chegando, e para aquelas que já estão há um bom tempo, para aquelas que estão, conhece aqui como a Cabana do Medo. Um lugar muito pancado onde já gravei. Acabei me machucando aqui, acabei machucando meu joelho com uma manifestação que teve. Cara, foi muito tenso aqui, certo? Já contei essa história. Os vídeos estão aqui no canal, assistam aí, que é muito bacana, certo? A Cabana do Medo. Bom, pessoal, lugar pancada. Faz um tempo que eu não venho aqui. Espero conseguir algo para vocês. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra vocês terem uma ideia como é que a Dark Side ficou no mato aqui, ó. Olha isso, é louco. Bom, pessoal, ali, ó, tem uma antiga cocheira. Certo, muito mato para chegar até lá. Aparenta ter um trilho aqui, mas muitos barulhos fazendo no mato, que isso não é legal. Se tiver um bicho enrolado aqui, cara, uma cobra, aí é difícil, hein? Certo? Não sei mais, vou estar caindo para dentro aqui do local. Eu peço licença aqui do local. Cara, o sentimento aqui, ele é pancada, sem dúvida, pessoal. Vou explicar pra vocês rápido aqui, ó. Cara, aqui há muito tempo, certo? Muitas pessoas já sabem da história daqui, mas aqui há muito tempo mesmo, pessoal, tá? Houve umas pessoas estarem vindo aqui e teve uma outra que acabou se aproximando e não reconheceram, tiveram as avenças aí e deu um, e acabaram, e ela acabou sendo queimada, cara, não foi legal, certo? Cara, isso há muito tempo atrás. Então o local aqui, ele permanece, opa, escuta, ele permanece assombrado aqui, ó. Opa, tá fazendo barulho aqui, ó. Hup, hup.
cara. Dá uma olhada nisso, velho. Opa! Ui! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso! Exatamente aqui, aonde foi queimado o colchão que eu acabei me machucando, pessoal, quando eu entrei aqui, ó. Opa! Cara, olha isso, dá pra escutar, cara. Opa, opa, olha, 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 olha. Cara, essa janela abriu, cara. Eu tenho certeza que essa janela abriu. Ela mexeu, pelo menos. Você é louco? Ui! Opa, opa! Você é louco? Opa, opa, olha, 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 olha. Opa, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Opa, olha, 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 olha. Cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco? Cara, essa vassoura tava de pé, cara. Eu tenho certeza que ela tava de pé, cara. Um palmo do chão, pessoal. Ela tava um palmo do chão. Ui! Eu sei que voz tá aqui. Eu sei que voz tá me ouvindo. Opa! Cara, olha isso, mano!
Cara, dá uma olhada nessa situação. Olha isso, pessoal. Olha como ficou aqui, ó. Olha isso. Cara, você é louco? Opa, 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 opa. Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, tá uma presença muito forte aqui, pessoal. Um cheiro diferenciado e minha cabeça doendo bastante. Opa! Cara, olha isso, mano! Cara, vocês viram isso? Cara, a cama arrastou, cara! Olha isso! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Opa! Olha, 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 olha! Cara, você é louco! Opa, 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 opa! Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Essa câmera focar aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural. Real is
mais sombrio, com as vozes soprando.